Bora hoje falar dos atores que abandonaram a DC e foram pra Marvel e vice-versa, da Marvel pra DC. Você é a favor ou contra isso que os atores fazem na indústria do cinema? Eu sou o Vainer, vocês estão no canal Vainerd, sejam muito bem-vindos aqui ao canal. Olha, eu quis fazer uma pequena lista aqui para matar uma curiosidade aqui que eu tenho junto com vocês desses atores que acabaram trocando a DC e Marvel, Marvel DC, e se também valeu a pena eles ter feito essa troca, porque é uma coisa que muita gente critica: ah, o ator saiu da Marvel, foi para DC, ele não foi muito bem. Então eu vou levantar alguns atores aqui, eu quero saber a opinião de vocês nos comentários. Mas antes de mais nada, já se inscreve aqui no canal, se caiu aqui de paraquedas, não conhece o canal Vai Nerd, ativa o sininho para receber as notificações de toda vez que eu coloco um conteúdo, um vídeo aqui no ar para você, e também compartilhe o vídeo aí com seus amigos nas redes sociais também, porque ajuda demais a alavancar o canal. E o like, como eu já pedi, ele é de graça, pessoal, não custa nada e ajuda muito, mas ajuda mesmo esse vídeo aqui a engajar mais aí na plataforma do YouTube, e eu fico grato por isso. Então bora aqui falar um pouco desses atores que fizeram troca aí de Marvel DC, DC Marvel. Bora aí! Bom, já vou começar com um que não é surpresa pra ninguém, é um dos atores grandes aí. É o Ben Affleck, exatamente. Muita gente, acho que creio aí da atual geração, não deve ter assistido o Demolidor do Ben Affleck. Eu lembro que na época que passou no cinema, eu assisti esse filme de Demolidor, se eu não me engano, lá atrás, umas duas vezes no cinema, porque era raro termos filmes de herói. E os que tinha, a gente ficava empolgado e queria ver mais e mais. Então o dele eu acabei vendo duas vezes. E que outro herói ele também interpretou? Praticamente todo mundo já sabe, pô, o herói tá na Liga da Justiça, que é o Batman, ali na versão do Zack Snyder, né, o Snyderverso. E aí, qual desses dois você prefere? O Ben Affleck no Demolidor ou no Batman? Eu vou falar aqui, sou mais ele no Batman realmente do que no Demolidor. Também são épocas diferentes, mas o Batman, até a atuação dele, eu achei bem melhor do que lá atrás. Você sangra. Um outro ator, eu gosto muito dos filmes que eu assisto, pelo menos que tem esse ator, é o Willem Dafoe. Não sei se é dessa forma que se pronuncia o nome, mas é dessa forma que eu falo. Willem Dafoe, ele fez o Duende Verde lá na primeira trilogia do Homem-Aranha, né? Ele fez o primeiro Homem-Aranha do Tobey Maguire, ele fez ali o vilão. E ali foi demais mesmo, é um filme que eu vi, acho que trocentas vezes quando saiu o DVD também, eu comprei na pré-estreia, vi no cinema o filme. E ele voltou para o papel no Duende Verde, ali no Homem-Aranha Sem Volta para Casa. Eu lembro que o cinema foi a loucura quando isso aconteceu. E aí, você já deve saber em qual personagem ele interpretou na DC? Ele fez o Vulko, exatamente, o tio ali. Ele treinou o Aquaman para o combate, né? Ele fez todo esse treinamento. Olha, entre esses dois personagens do Willem Dafoe, mil vezes ele no Duende Verde do que na DC. Então ali, praticamente, a troca foi bem mais certa para Marvel. Agora, uma atriz tem a Michelle Pfeiffer. Atualmente, ela tá no UCM, na Marvel, interpretando a Janet. Lá, quem lembra do Homem-Formiga ou Quantumania, não foi muito bem, mas ela faz ali a Janet, que praticamente levou eles lá, foi uma espécie de guia no mundo quântico para eles. E ela também fez a DC lá no início dos anos 90, a Mulher-Gato no Batman, o Retorno. Lógico, também, diferenças ali de praticamente vários anos, né? Então hoje o mundo do efeito visual trabalha bastante, lá era mais efeito prático. Então, assim, na minha opinião, dos dois, entre Janet e Mulher-Gato, ela atuou muito melhor como Mulher-Gato. Se você da tua geração não assistiu os filmes antigos do Batman do Michael Keaton, vale a pena assistir. E falando nele, Michael Keaton, você já deve saber, fez o Batman, naquela trilogia do Tim Burton, né? Fez o Batman e Batman Retorno. E também na Marvel, né? O que ele tá fazendo atualmente, né? Fez lá De Volta para Casa, o Abutre. Também não foi ruim o personagem, como eu sempre falo, são épocas diferentes. Mas ali como Batman, ele como Abutre, vou dizer assim, a atuação do ator tá meio ali que pau a pau, falar dessa forma. Mas o Batman dele, quando retornou pro filme do Flash, ali nós vimos um Batman bem diferente dele do que vimos lá anos atrás. Foi um Batman mais porradeiro, um Batman que foi mais pra ação. Mas assim, entre aí os dois, vamos colocar ali que os dois, como eu falei, tá pau a pau. You wanna get nuts? Let's get nuts. E um outro ator que acabou saindo ali da DC, foi pra Marvel,
até então era um dos piores filmes de super-herói, no caso vilão, é o Jared Leto, que na Marvel está fazendo o Morbius. E o que, que ele fez lá na DC? Fez o Coringa no Snyderverse. O Coringa foi muito fraco, mas fraco mesmo. Só tivemos aquele vislumbre de um Coringa diferente na versão do Zack Snyder da Liga da Justiça. Mas é um Coringa que caiu no esquecimento, ninguém fala nada e ó, morre ali. E o Morbius, um filme assim pífio, de história, de tudo referente ao que já vimos no cinema, né, referente a super-herói. Então já de Leto trocou 6 por meia dúzia, saiu de um ruim e foi para um pior. Ele não tem muita sorte dentro do filme de super-heróis. O que, que você acha? Deixa aí no comentário. Temos uma lista bem grande mesmo dos atores que saem da DC, vai pra Marvel e vice-versa. Mas vou colocar um último aqui no vídeo, que é o Ryan Reynolds, que fez lá na DC o super-herói Lanterna Verde e que atualmente faz o Deadpool. Lanterna Verde, fracasso total, referente até de bilheteria, de crítica ao filme, ninguém gostou, nem ele mesmo gostou do filme que ele fez, ele praticamente pediu desculpa aos fãs algum tempo depois que o filme saiu dos cinemas, e agora ele deu a volta por cima praticamente na Marvel, como o Deadpool, que tanto é que é um dos filmes mais aguardados de 2024, Deadpool e Wolverine, também é o único filme da Marvel nos cinemas esse ano. Mas é um filme que todo mundo espera, que o Deadpool vai trazer aquele universo da Marvel que nós esperamos, o bom universo do UCM. Eu sou o Jesus da Marvel. Então, pessoal, esse aqui é um vídeo de mais fatos e curiosidades dos atores que acabam largando uma produtora e vai pra outra, né, no caso aí da DC, Marvel. E se você gostou, eu esqueci de algum, como eu falei, a lista é grande. Se você conhece outro que eu não coloquei no vídeo, já deixa aí no comentário. Se é novo no canal, não conhece, já se inscreve aqui, ativa o sininho para receber as notificações e deixa o like, como eu sempre peço. O like ajuda demais o engajamento desse vídeo aqui a subir cada vez mais nas pesquisas da plataforma do YouTube. É de graça e eu agradeço de coração mesmo. E eu vejo você, aonde? No próximo vídeo!